Tchau, nós estamos. Tchau, bizonga. Dá, dá. Letícia, dá um sorriso. É, e aí? Joinha. Vai, tá assim não, pá. O pessoal tá filmando o quê? E não? Não. Eu acho, Xuê, é daqui, Xuê, Xuê, já. Eu quero te mostrar aqui, Xuê, Xuê, de você. Xuê, Xuê. Xuê, Xuê, Xuê. Xuê, Xuá, Xuá. Xuê, Xuê, Xuá, Xuá. Xuê, Xuê. Xuá, Xuá. E o cara aí? Cara aí. Zoião, mãe. Zoião. Zoião. Ai, meu Deus do céu. Vai lá, ia, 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 ia. Ia, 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 ia. Ah, comendo, menino. Comendo. Uhul! É. Tá decorando. Ah. Comendo, menino. Essa não. Olha. Queima no dedo, mexe não, menininha. Queima no dedo também. É porque meu computador lê. A casa vai andar sozinha. Ah, o tempo fechou, olha o tempo fechado. Tudo bem? Que coisa aqui mais bonita. É a Dinha. É até a Dinha, até o Fernandinho tá estranhando. Oi. Se fosse, se a gente fosse pra praia, tava jovial, né? Agora, né? Querido ano novo. Agora só anda sozinha agora, né? Eu tô filmando. Não.
Porque quebrou o... Quebrou o botãozinho que dispara. Ainda bem que isso não foi remoto, senão... Já era. Já era, pra filmar o caixa. Aqui também, que vai dar na pista.